Fecha aí, então. Isso, Japa! Olha essa bola que chega pro Ícaro. Tá chegando bem o time do Cruzeiro pra fazer! Gol! É azul! É cabuloso! É do Cruzeiro! A defesa do Flamengo vacilou, mas o Ícaro... O Ícaro não! Olha a inversão de jogo, bola na direita, sempre buscando Matheus Gonçalves. Bola para ele, vai para um contra um, tenta passar de dois, Vitor Roque, é pênalti! Pênalti para o Flamengo! Matheus Gonçalves vai para a cobrança, atenção, é de canhota! Gol! É rubro-negro, é do Flamengo! Matheus Gonçalves, de canhota, com muita categoria. Ele espera mais, faz essa marcação na intermediária e tenta sair com um pouco mais de velocidade. Olha o Peterson de novo. Elísio ganhou do Wendel, jogou na grande área! Vitor Hugo! Pelas assistências, né? O jogador que o Cruzeiro precisa muito dele, principalmente nesses momentos, assim, para tentar colocar os jogadores em condição. Olha o Peterson, olha o Peterson, olha o Pet! Pênalti! É pênalti pro Flamengo! Amarelo pro Otávio. Amarelo pro Otávio. Pênalti pro Flamengo. 22 minutos, Peterson para o Flamengo, atenção a ele, camisa 11, Peterson! Gol! É rubro-negro, é do Mengão, é do Flamengo! Peterson, perna direita na bola! Bola de um lado, goleiro do outro. O Flamengo faz 3-1 no Cruzeiro.